Esta pessoa não tem nada. É minha vizinha. Eu tenho um mínimo. Estou a comer na minha casa. Vejo ali uma vovó de barriga, deitada. Naturalmente que se eu for uma pessoa com sentimento humano, não é de conseguir comer, ficar à vontade, haver o meu vizinho, a morar de fome, quando tenho. Posso não ter muito, mas se eu tenho pouco, é de precisar de repartir com aquela minha vizinha. Agora, se recebe subsídio, comprou sua farinha, consegue algum valorzinho para comprar sua capulana, comprar sabão, já é muito bom. Ele também se sente não estigmatizado na comunidade. O dia que essa pessoa é paga o subsídio, sente-se também pessoa com valor na comunidade. Tem o mínimo naquele dia, não? Já consegue comprar fósforo sem incomodar o vizinho, compra sal, compra mínimas coisas para a sua alimentação. O nosso desejo era de ter mais fundos para abranger outras pessoas. Está sendo difícil. Não há espaço para novos ingressos. Isso significa não abranger a mais pessoas necessitadas. Existem. Dentro daquelas comunidades já assistidas, existem mais pessoas. Cada dia, quando abrimos os nossos arquivos, nos chocam aquelas fichas. Nos chocam. Mas tentamos. Só que não conseguimos abranger a mais gente, porque é muita gente ainda fora. Eu nasci em Machele em 1972, aos 2 anos. É, como contam os meus pais, dizem que fiquei doente, daí eles me levaram para o hospital em Chicumbane, eles sem saber o que era a doença. O que aconteceu? Não conseguiram recuperar o que eu tinha, logo fiquei deficiente. Mas como eles contam, dizem que talvez foi poliomielite. Como eles contam. Aos 13 anos, os meus pais resolveram me levar para a escola. Levei tempo. Eles levaram muito tempo sem saber como eu poderia caminhar até na escola, como tinha que caminhar de joelhos para a escola. Em 2003, quando já tinha feito a 12ª classe, fui pedir emprego ao governo, mas depois não consegui. Nesse dia, quando eu andava na estrada, quase os carros me atropelavam, porque nem conseguia ver, porque a cabeça já estava super cheia, lágrimas estavam a cair de um lado para o outro. E assim fiquei. Para comer aqui em casa é um problema sério, porque às vezes os daínas, não às vezes, é o que eles fazem. Os daínas dão o subsídio de 2 em 2 meses. Então, quando passa aquele mês, como o valor também é ínfimo, para pagar todas as despesas de casa não é fácil. Às vezes passamos fome, temos ajuda dos vizinhos. São os vizinhos que às vezes nos ajudam para ter alguma coisa para comer. Estando numa situação dessa, não é fácil conseguir superar as coisas. Porque aqui em casa somos 7, eu é que sou chefe da família. Sou eu que tenho que procurar maneira de ter algo para a gente se sustentar aqui em casa.
Mas, para mim, às vezes me torna um pouco muito difícil por não ter emprego, porque não estou a trabalhar. Recebo 460 meticais. Uso para comprar material escolar, alimentação aqui em casa, sabão, pagar a água e comprar também Credilec. Não posso dizer que é pouco, porque se não me desse, o que eu ia fazer? Não posso dizer que é pouco, porque o dinheiro que eu recebo não é que é troca de um trabalho que eu faço, não. Eles me dão só para me ajudar. Seria bom que fosse um pouco assim levado para conseguir custear as despesas de casa. Neste país existem pessoas pobres. Isso é uma realidade, existem pessoas pobres. Enquanto uns ainda têm o almoço, o jantar, há pessoas que não sabem o que é que vão comer. Né? Então, temos pessoas que realmente precisam do apoio do Estado, não são poucas. As pessoas idosas, por exemplo, têm muitos problemas de saúde, de desnutrição, que nós nunca pensamos nisso. Mas são as pessoas mais desnutridas que existem, porque vivem sozinhas algumas, vivem com criancinhas, não só o idoso, mas também as criancinhas são subnutridas. E essas pessoas, de facto, talvez, se não fosse o apoio que têm do governo, não teriam nada para comer. Porque essas pessoas só têm uma refeição por dia. Não é? É muito pouco aquilo que recebem do governo em relação àquilo que são as necessidades básicas, porque acho que recebem não cobra cesta básica, mas de facto é aquilo que o governo tem. E daí que é importante de facto depois conseguirmos ligar com a saúde. Porque o facto de a pessoa ir buscar o dinheiro é uma grande motivação para sair de casa. Um dos problemas que a gente tem com os doentes crónicos que estão no sistema. Neste momento nós temos, sei lá, cerca de 400 mil doentes crónicos conhecidos, que são os doentes de SIDA, que estão em tratamento. Um dos maiores problemas que a gente tem com os nossos doentes é a desistência. E as duas causas da desistência ao tratamento, uma é falta de dinheiro para o transporte, outra é falta de comida. Daí que o apoio monetário, de facto, é de uma grande valia para essas pessoas. Ni kume ke ni tekiwa inuna wa mina ni viete kana ilo bularana itwala vana xikamu mas depois ni gamene kume ka ni ngeniwe mavadzi então mina ni papai wa vana mina separados por isso nungo kume kana ni sofrera mina kolane porque mavadzi lava mani impedira kutira. A loco va ku veni ni tirha empresa ya ku veni, for example, ni hola misalimenti, ni hola misalimenti. Misalimenti ni nga kuma mali ya sufficient ya ku ni resolvera swinyingi swi nga ni pfuna ku kotomela mina mas swi na swa ni mavabyi ma ni impedira ku ni tirha. A ina a masiku ndzhaku a ni pfuna hi parila malimentasan ta veni. Na pfuneka ngopfu swinene. Se loko ni kumeka ni na swakudya mina na mbilu ku ni kaya download growth leswin'wana ni ta kota ku maha swin'wana ka swona se swi important ngopfu swinene ka mina porque loko ni kumeka ni na swakudya ngwini ni ta mbilu ku ni kaya hi ku maha leswi ni maha leswi ni ta kota ku ni xi na maha swin'wana ni swi kumeka swi ri important ngopfu swinene ka mina ka kwini. Mina lexi ni xi navelaka swinene ka vutomi la mina a loko ni continuara ni mama tratament swa swibedhlele majeke na ni fanele ni ta poyarapoyara hi lelilili hi ku ni ti xaviselaxavisela pura ni ta ti pfunata ka vutomi la mina la kaya.
Se loko no conseguira xa ku ni pfula negócio, por exemplo, ni pfula negócio phe. Kuve xa loko no kuma a malukuru lukuru nyana ya sufficiente, ni nga swi kota ku se ni veka itsongo itsongo na ni phindela ku govini, ni veka itsongo itsongo na ni phindela ku govini. Kolano ni ta pfana ni pambula ni mahali swini ma swona, mazeki na ni mantera swa swa ku pra swi ta kota ku se swini pfuna ka ka sector sound mwa. Eu acho que da mesma maneira que uma família que esteja bem não deve negligenciar os mais pobres dentro da família, não é? O Estado também não pode fechar os olhos às pessoas que, quaisquer que sejam as razões, perderam a possibilidade de elas próprias poderem sobreviver. Então, é um dever humano, humanitário, não é? Assegurar que estas pessoas que estão à margem da riqueza crescente da sociedade possam sobreviver. Os benefícios ficam na comunidade. A comunidade é a soma dessas famílias que recebem, não é? Teve 200 ou 300 meticais num determinado mês e comprou desde o óleo alimentar até roupas usadas, etc., que depois vende no seu pequeno negócio, não é? E cria-se emprego nesse sentido, nem que seja o autoemprego da pessoa que é beneficiária. Agora, pense não apenas no beneficiário, mas em 10 ou 15 numa determinada aldeia. Haverá alguns deles que têm, digamos, esta visão, esta iniciativa de investir e fazer com que eles próprios cresçam e cresçam a sua própria comunidade. É esta forma de as pessoas que são as beneficiárias poderem ser parte ou voltar a ser parte de uma rede de produção, de uma rede de comercialização e uma rede de trocas na região em que estão, não é? O que não seriam se não tivessem esse pequeno valor nas suas mãos, não é? Portanto, é desta maneira que é dinamizador. Eu me comi logo para engaiar ele vale, na co é, me dá fama ele vale enquanto fila, se eu mudei que me sa ala cajavanya, eu para funda co, avu é a minha baleca ala cajavanya na avu ali. Minha família decidiu me conhecer lá vamos ir antes, minha na vela co, no funda escola nem é tão nem já enfermeiro. Eu não sei se você está fazendo isso.
filha com tua mãe já lá só o te fina rela só com tua comand lucra o tua comand malawa com tua só pinda o aguçava só só com enjama a difus na só chama negócio só deu o comand sem meticar mani cada um o meticar. Da como a escola em chama ficha, em chama chacuda, no uniforme, chuco a ninguém guene. Mas nesse engana chacuda, engana guene. E porque chega a chacuda, só mata bichara, se tal, moçar, madame Lograng, e chega a chumanha. Já esses a covain, cacho chacal. Chaco, vanguanhan bachilava, vascum. Mas ne cus como xingana e nascum. E cui. Vai na vai, Cisaca. Onde não podemos escrever as nossas mensagens? É verdade que 100% das transferências que nós fazemos ou da implementação dos programas que nós fazemos é com os fundos do Estado. É um subsídio que faz muita diferença na vida das pessoas e é por isso que o governo continua a priorizar esta atividade. Nós temos apoios dos parceiros, mas eles não apoiam diretamente nestas transferências monetárias que nós fazemos. Eles apoiam mais em assistência técnica, porque o que o governo quer, na verdade, é nós termos um Instituto Nacional de Ação Social cada vez mais robusto, exatamente porque sente a necessidade de nós alargarmos aquilo que é a cobertura destes programas para os moçambicanos. Por exemplo, nós, no presente ano, foi aprovada a nova estratégia de segurança social básica, onde nós prevemos aumentar consideravelmente o número de beneficiários, mais de 100%, que nós vamos aumentar até 2024. O nosso objetivo final é cobrir todos os moçambicanos que necessitam que as suas necessidades básicas sejam satisfeitas. Se family kahle timpfula atiko ayibyalile sifile asizanga swendla nchumu ukuthi mpfula tina kuma ku dlanyana kola swiga anhla swihela sengena ku mingo famba koropa koropa kumanyana kumwana va kunyika asen kumwana va kunyika wetenta. Já quando ainda eu acabo a embutir de roupin, sei que é gera cola ani na olho vai novo machamba cola, vai boa cola, se não sai sério. A sua coanha não gosta de malha, sua sua o caso não gosta disso, sua o é nessa lá me sabe não vou lá. Loko bona batsongwane ba ri la batwandlala mbili ya babo ku senta endlayini se kuva ni nga ha tirheki swi kumeka nge swo ni tikela hikuva leswi ni nga ha tirheki tindlala ta khale na hi tswaliwe ti ni kona tindlala ti ni mavito ku na vapukanya mibodi ku na un'watsimba ku lalela. Kuni ndlala maphake leni nga tswaliwa hi yole ya ndlala maphake manje va hanyile kamwa kolo wa hi tshela leswa swa muxukutsa ngo swi tivile swa misinya kandza hi sweka swi endla ngwa ku wusa masiku mafamba ku za ku ya vuya ti pfula tina. Já, agora aí, né? E mim?
vatsongwana vana ni nga vatsalisa-tsalisa wa va kuma ku kumbe ku nga tlakukanyana ku kumanyana swa ku antswanyana. Mali ta yi vonisa ku yini kota leswi ku nyikiwa se u ta bala leswaku yitsongo va ta ku u tirhe kwihi kwa wa nyikiwa yitsongo yi nyingi wena wo mukela wena se leswi. Chume la la kaya. Chume ni wambiri. Ah, ni wanavelela kufunda. Ni wanavelela kufunda. Vashinona, vashisati. Ni wanavelela kuwa wafunda, watatiwa. Kutaluku wafunda, sumwa, nisita wavivu kela luku ni nanifili. Sehita bala sui, sumwa. Ku hava swin'wana swa ku tlula kola swa ku hi lava sokori sokori ya ku u ta endla yihi ya kona misava hinkwayo yi ni ndlala tiko hinkwayo likulu li ni ndlala hi na swikoxani hi na swidyohali hi vanyingi se hi ta ku byela yi ni ta ku byela yi. Entre 2010 e 2016, o número de beneficiários dos programas de segurança social básica aumentou praticamente para o dobro. Mesmo assim, apenas 15% das famílias pobres e vulneráveis são abrangidas, e para as que são, o valor atribuído continua a não ser suficiente. Abranger mais pessoas nestes programas é permitir que os mais pobres tenham acesso às garantias do piso de proteção social. É preciso dar este passo para que o futuro de Moçambique seja melhor.